Estamos de volta com o nosso programa da comunidade e agora a gente vai falar de conforto térmico. E se tem alguém que entende disso, essa é a Total Line Refrigeração e Ar-Condicionado, uma empresa do grupo Midea Carrier. A Carrier é referência mundial em climatização e fundada pelo inventor do ar-condicionado, Willis Carrier. E a Midea é líder mundial na fabricação de eletrodomésticos. Duas gigantes unidas pensando em você. Na Total Line você tem a solução completa para sua residência, indústria ou comércio e uma linha completa de condicionadores de ar com capacidade que vão de 9.000 a 80.000 BTUs em vários modelos à sua escolha. Aqui você sempre encontra a solução ideal para o seu conforto térmico e a grande novidade que a Total Line traz são os produtos exclusivos Midea. Para você, a Air Fryer Midea. São alimentos fritos sem uma gotinha de óleo e a única do mercado com capacidade de 4 litros nas cores branca, prata, vermelha e preta. Fácil de limpar porque possui a exclusiva bandeja de material antiaderente, além da baixa emissão de odores e gordura na sua cozinha. Adega climatizada disponível nos tamanhos 8, 12, 24, 29 duplex e 34 garrafas. Seu vinho na temperatura certa. Tem também freezer. Freezer disponível nos tamanhos 202, 295 e 415 litros. E frigobar nos tamanhos de 45, 93 e 124 litros. E cabem em qualquer ambiente. Uma linha completa de micro-ondas branco e preto, branco espelhado, prata espelhado, em vários tamanhos. 20, 30 e 31 litros. Ideal para sua necessidade. Uma linha completa também de eletrodomésticos de embutir Midea. Tecnologia e modernidade para sua cozinha. Forno elétrico, forno micro-ondas, cooktop a gás e elétrico e coifas com fino acabamento e design diferenciado. E o grande lançamento de 2019, a lava e seca Midea Storm Wash Inverter. Tambor 4D, disponível nas capacidades de 10 e 12 quilos e nas cores branca e prata. E tem sistema de lavagem e secagem que deixam suas roupas como novas. Acesse o site e faça um dimensionamento virtual para o seu ambiente. www.totalline.com.br. Solução completa e moderna aqui na Total Line. Você tem todas as opções. São 12 horas e 19 minutos. Você que vai já virar o relógio ali, viu? Manaus já está produzindo energia limpa a partir da captação do gás metano do aterro sanitário lá no quilômetro 19, que liga Manaus ao município de Itacoatiara. Eu vou conversar agora com o secretário municipal de limpeza pública, o senhor Paulo Farias, que está aqui com a gente para poder trazer a importância, falar sobre a relevância desse novo passo que Manaus já está dando aí no aproveitamento do lixo e evitar que haja poluição do solo, né? Boa tarde, tudo bem com o senhor? Boa tarde. Eu sou acostumada a dar bom dia para os entrevistados, né? Mas o secretário acabou chegando um pouquinho depois do meio-dia por causa do trânsito, né? Qual é a importância disso para a cidade? Márcia, boa tarde a você e seus espectadores. Um prazer estar novamente aqui nesse programa. Nós estamos vivendo na limpeza urbana um momento muito bom, muito construtivo aqui na cidade de Manaus. Primeiro, a partir de uma série de ações dos órgãos de controle junto com a prefeitura, no sentido de viabilizarmos os mecanismos de logística reversa. Isso é um outro assunto, não é? Mas, no que diz respeito ao gás do aterro, que é o tema do nosso encontro hoje, o prefeito Arthur determinou que as atividades de disposição de resíduos sólidos caminhem cada vez mais na direção da geração de energia elétrica, o que é muito positivo. Então, nós temos o gás, o biogás que é gerado no corpo do aterro, ele é captado, tratado, esse tratamento gera para o município os chamados créditos de carbono, né? E agora, parte desse tratamento também gera energia elétrica. E nós já estamos elaborando os projetos técnicos para que o calor irradiado dessa geração de energia elétrica seja utilizado na evaporação do chorume. Ou seja, é uma cadeia de benefícios, né? E que resulta, ao final, não só nos créditos de carbono, mas também na energia elétrica e num aterro operando sem a emissão de efluentes hídricos, o que é muito positivo para o meio ambiente.
porque eu falei nessa semana, na semana anterior, sobre a contaminação dos lençóis freáticos lá de Parintins. Nós lidamos com esse assunto, né? Nós falamos sobre isso no nosso programa, nós conversamos com o telespectador sobre isso. E qual a importância dessa evaporação do churume? Qual a importância da evaporação do churume para a capital amazonense, principalmente nesse período, nesse trecho aí do aterro sanitário? Nós vivemos, não é, ainda bem, numa região com chuvas muito intensas e o churume é diretamente relacionado às chuvas. Precisamos então equacionar esse ponto, não é, da operação. Como no tratamento do gás e na geração de energia elétrica nós temos uma quantidade muito grande de calor excedente, não é, calor que de outra forma seria simplesmente radiado para o ambiente, esse calor então é que é utilizado em um equipamento evaporador, o churume se transforma em vapor d'água, não é, sobra lá um pouco de um resíduo sólido que retorna para o corpo do aterro. E com isso nós temos uma cadeia de benefícios. Eu, como engenheiro, estou muito entusiasmado, porque é realmente uma solução muito elegante, muito bem organizada, e para os engenheiros é muito divertido lidar com isso. É divertido e acho que a questão da paixão, né, doutor Paulo? A gente vê a paixão realmente de quem lida com o trabalho. Qual é o prazo para que isso seja aproveitado em sua total potencialidade? A parte de energia elétrica para uso do aterro já está funcionando, inclusive operando, sem problema nenhum. Nós temos que agora enquadrar a prefeitura no sistema brasileiro de geração de energia elétrica. O mercado de energia elétrica tem uma série de peculiaridades, não é? Que a prefeitura nunca foi geradora de energia elétrica, tem que aprender aí algumas coisas. Se ela vai ser gerador e participar dos leilões da ANEEL, ou se ela vai ser gerador consumidor, e aí ela joga na rede, paga pelo uso da rede, tira da rede. Enfim, são questões agora regulatórias e comerciais dessa atividade de energia que a prefeitura está aprendendo e desenvolvendo. É interessante porque a energia elétrica no Brasil, no passado, ela sempre foi baseada em grandes unidades geradoras, normalmente do governo federal. Com a abertura desse mercado e a possibilidade de acesso a pequenos geradores, nós temos geradores consumidores, nós temos hoje até mesmo aqui em Manaus uma quantidade grande de geradores domiciliares, pessoas que colocam painéis fotovoltaicos nas suas casas, geram durante o dia, consomem ao longo do dia todo e fazem o encontro de contas com a distribuidora. A prefeitura, ela, além do aterro e do gás, ela dispõe de uma quantidade imensa de telhados, superfícies de estacionamentos. E agora, então, na medida em que a prefeitura vai aprendendo a lidar com esse mercado de energia, coisas muito interessantes devem acontecer. E o prefeito Arthur já deu a ordem para que nós caminhemos nessa direção. Só para ter uma ideia, o potencial elétrico estimado de 10 megawatts? Exato, potencial total do aterro, só do aterro. Só do aterro. O que isso representa num prédio, por exemplo, do tamanho da prefeitura? Isso representa um quarto de todo o consumo predial da prefeitura. Aí pegando as escolas, as secretarias, é muita energia. É bastante interessante. Que economia. Exatamente. Eu já quero um desse lá para casa, para não ter mais que pagar energia elétrica, porque pense num desespero que é pagar energia elétrica. Secretário, muito obrigada por ter vindo. Obrigado. Conversar sobre esse assunto que é tão importante, tão relevante para a preservação do meio ambiente, para a gente ter essa boa notícia, esse potencial de que no futuro talvez a gente possa também fazer uso dessa energia e economizar muita energia elétrica, né? Muito obrigada, viu? Obrigado. Olha, você que está acompanhando o programa da comunidade, agora são 12 horas e 24 minutinhos. Quem vem agora aqui na tela é o Emerson Santos, no Minuto Oferta. Música.
Isso mesmo, agora é comigo, viu? Muitas dicas, estamos ao vivo aqui na Ipaminondas, no centro de Manaus, aquela rua da Escola Militar, onde você conhece, onde você já pegou muito ônibus, eu tenho certeza disso. Eu estou aqui com a Alê. Alê, minha amiga, muitas ofertas, que loja é essa? Shopping da Maquiagem. Aqui no Shopping da Maquiagem da Avenida Ipaminondas, só esperando por vocês, viu? É isso mesmo, agora olha isso, temos uma grande variedade aqui em malas. Isso, chegou reposição das nossas queridinhas aí, malas maravilhosas, ó. Duas opções aqui que eu deixei pra mostrar pra vocês. Essa menorzinha custa R$ 92,00 e aqui a média custa R$ 105,00. Também temos opções aí com carrinho, então tu aproveita, vem pra nossa loja que tem muita coisa bacana. E pulseiras também, essa é minha, é? Pois, temos aqui itens masculinos, ó, pulseira por R$ 4,99, gente. Isso aqui é a cara do meu amigo Emerson, já separei pra mostrar pra vocês, porque eu achei a cara dele, R$ 4,99. Se for minha, não é só uma não, viu? Quero mais 5, mais 10 com esse preço. Seguinte, vamos falar aqui, olha, tá chegando o dia dos namorados aí, pra você fazer um presente diferente, presentear maravilhosamente bem, não é isso? Corre aqui na loja, ó, a gente também tem uma opção bem bacana na loja da Galeria Rocha, que as meninas lá preparam um buquê de maquiagem pra você, então se você quiser ir lá presentear a sua amada, corre na loja da galeria que as meninas preparam tudo bem bonito pra vocês. Lá no nosso Instagram tem muita promoção saindo em comemoração ao Dia dos Namorados. Qual o Insta? Arroba shop underline da underline maquiagem. Tem tanta coisa bacana, vai lá conferir. Agora é o seguinte, quantas lojas? Temos 4 lojas, 3 aqui no centro e uma lá na Zona Leste. Todas esperando por vocês. É isso mesmo, então não paga de doida, dá uma passadinha aqui nessa loja e vem conferir. Tá todo mundo aqui, ó, comprando, aproveitando, economizando. O melhor lugar, atendimento, tudo que você quer em maquiagem. Um mundão de novidades você encontra no Shopping da Maquiagem. Márcia, bom final de semana pra você. Segunda-feira eu tô de volta e é contigo, Bumerangue! E chegou a hora de dar de presente uma nova vida para quem te deu a vida de presente. A Mora Mais preparou ofertas imperdíveis de filho para mãe. Afinal, ela merece muito, não merece? São casas e apartamentos, Minha Casa Minha Vida, nas melhores localizações de Manaus. Com desconto do governo federal de até R$ 36.945. ITBI, registro grátis e mensais a partir de R$ 499. Tem também o sucesso de vendas, o Smart Arvoredo, com 2 quartos, academia e salão de festas climatizado, próximo ao Clube Municipal. E sem falar no Vila Smart Campo Belo, condomínio fechado, com casas a 15 minutos da Ponte Rio Negro. E a entrega está perto. Visite o decorado nas lojas dos shoppings Amazonas e Sumaúma. E na Avenida Mário Ipiranga, no antigo Colégio Objetivo. Realize o sonho da sua mãe e vencer morar mais. Informações 0800-042-4222. Quero mandar um super beijo para os filhos e os netos, da Bebelzinha, que está fazendo aniversário hoje. Bebelzinha, nossa pessoa querida, maravigold, maravilinda, maravi tudo dessa TV. Está aqui o Adriano, a Amanda e o Heitor. Todos fazem aniversário no mesmo dia, que bom. Não precisa nem comprar presente para todo mundo, faz só a festa e já está todo mundo atendido. Parabéns, Adriano, Heitor e Amanda. Bebelzinha, a gente te curte, hein, Bebelzinha? A gente te adora, Bebelzinha. Beijo, parabéns, Adriano, parabéns, Heitor, parabéns, Amanda. Vamos encerrando o nosso programa da comunidade dessa sexta-feira. Você que está aí do outro lado, ai, meu Deus. Você que está aí do outro lado acompanhando o nosso programa e a gente está aqui esperando por Socorro Sampaio, que daqui a pouco vai entrar e parece que o negócio vai bombar hoje. Tô vendo um monte de coisa maravilhinda ali. Aniversário do programa. Beijo, gente. A gente se vê na segunda-feira com o programa agora, mas dá uma olhada ali na Socorro Sampaio. Vai, Socorro!